Tem romance. Eu tô apaixonado. Tem atrapalhadas. Tecnicamente, não dá pra chamar de beijo. Qual é a distância oficial de um beijo, aliás? Tem até quem não gosta de nada disso. E claro, tem as piadas de sempre. Eu fico tão gato de roupa de banho. Eu só não disse que eram boas. Desculpa o atraso, my lady. Calma, gatinho. Ainda não tá